A pedido de uma moradora da Travessa Relíquia, aqui da cidade de Rolim de Moura, onde ela nos falou que a situação ali naquela travessa está difícil, porque está dando muita poeira e alguns caminhões de alto força passam muito ali. E ela falou, inclusive, Marcelino, que encaminhou um baixo assinado aqui para você, para a Secretaria de Obras. Você está ciente desse baixo assinado e resolver essa situação ali da Travessa Relíquia? Não, não... Às vezes ela não protocolou lá na Secretaria de Obras, foi aqui na Prefeitura, não enviaram para mim ainda, eu não tenho um conhecimento dessa situação. Mas acredito que ela esteja certa, começou agora, é, a gente começa a mexer nas ruas e a poeira levanta, os pipas às vezes não é o suficiente, mas a gente vai dar uma atenção para ela lá acima, olhar a relíquia, mesmo que como você falou, os caminhões alto-fossa que vai até a ETA lá, né, a estação de tratamento, para descarregar e, e causa mesmo transtorno na população. Na medida do possível, a gente vai estar molhando, não só lá, como outros pontos também, que a gente tem aqui na Rio Verde, da, da 7 de setembro na Brasília, a gente sempre dá uma atenção. E outras ruas, quando nós patrulhamos aqui a Jaguaribe, a Rio Verde, a gente vai estar molhando para amenizar essa situação da poeira. E esses caminhão pipas acompanham a patroa no dia a dia, no patrolamento. Então a gente não consegue deixar ele só molhando. Eu estou molhando depois das 6 horas até as 10 da noite. Agora, atenção, eu vou dar aqui, eu não, não recordo o nome, uma menina que tem uma filha que fez uma, uma cirurgia, que mora lá na, na, na Rio Verde. Nós estamos dando atenção para ela. Tem uma menina aqui na Capibaribe. Esses casos especiais a gente está procurando atender. Esperamos é, sanar, pelo menos amenizar essa situação para esse pessoal que sofreu cirurgia, idoso, tem problema de asma, de respiração, a gente está tentando amenizar para ajudar eles também. Inclusive, essa senhora da Travessa Relíquia ela tem, também acabou de sair de uma cirurgia que está com a criança pequena lá e a preocupação dela é essa, que a poeira ali é muito intensa. Sim, a gente vai estar tá dando atenção ali na relíquia é, para tentar amenizar essa situação que a poeira, no período de 10 horas, 3 da tarde, é complicado, mas a gente vai estar tá molhando para amenizar um pouco a situação dela.